Galera, vocês precisam comprar coins para montar aquele seu super time dos sonhos? Acesse o site fifajackpot.com, que é o melhor lugar onde você vai poder comprar suas coins com segurança, agilidade, entrega super fácil e além de poder fazer o pagamento por boleto bancário. O link está aqui na descrição, não perca tempo, vai lá e compra suas coins. Bem-vindos a mais um vídeo e dessa vez estamos de volta com o nosso FIFA Experimento. Bom, galera, talvez vocês não tenham visto isso que aconteceu esses dias aí. O Lukaku, aquele jogador do Manchester United, aquele belga maravilhoso, ele soltou um comentário lá no seu Twitter, uma sugestão, que poderia existir um jogo aí na Premier League com os times do Norte contra o Sul, tipo um All-Star Games. Isso repercutiu um monte em mundo afora e cá estou eu, já que na vida real talvez não exista, bom, no FIFA a gente pode fazer. Então é exatamente isso que você está ouvindo agora. A gente criou dois times aqui para simular e ver qual vai sair melhor. Um deles são os representantes do Norte da Premier League, e o outro é o representante do Sul da Premier League. Mas caso você não conheça esses times, eu vou falar agora. Então os representantes do Norte são Burnley, Everton, Huddersfield, Leicester City, Liverpool, Manchester United, Manchester City, Newcastle, Stoke e West Brom. Já a galera do Sul são os seguintes: Arsenal, Bournemouth, Brighton, Chelsea, Crystal Palace, Southampton, Swansea, Tottenham, Watford e West Ham. E o que eu vou fazer com esses dois times, caso você não conheça experimentos? Então tá os representantes do Norte e os representantes do Sul em cada time. A gente vai botar eles na Premier League e vão ver quem vai se sair melhor. E depois que terminar toda a parte de simulação, a gente vai assistir um jogo entre Premier League do Sul contra Premier League do Norte. É mais ou menos isso. Mas antes da gente começar aqui, deixa o seu like, é muito importante pro canal. O YouTube anda numa fase bem complicada, mano. Então ajuda o canal, deixa o like, para o vídeo agora, dá o likezinho e se inscreva no canal caso você não seja inscrito ainda, mano. E convide o seu amigo, olha só que beleza, né? E agora vamos assistir esse experimento aí que tá bem top, só vem. Então os representantes do Norte estão aqui no Chicago Fire e olha só a classificação: 86 de ataque, 87 de meio campo e 83 de defesa. É um time muito forte. Começando pelo ataque, Agüero do City. No meio campo temos De Bruyne, de ponta direita o mito aí que tá jogando pra caramba, é o Salah do Liverpool. Pela ponta esquerda o Sanches, que acabou de chegar no Manchester. De volante temos aqui Pogba e Davi Silva, que é outro cara que é espetacular. Na lateral direita temos o Walker do Manchester City, Otamendi, zagueirão também do Manchester City, Bailly do Manchester United e Baines aqui do Everton. E pra finalizar esse time titular, o De Gea, né? Ou De Gea, ou De Gea, sei lá, mano, como vocês preferirem, eu sei que esse cara é um mito. Na reserva temos um monte de mitos também: Lukaku, Sterling, Sané, Mata, Ederson, Company, Matic, Mané, Van Dijk, Valência, Fernandinho, Mendy e o Wijnaldum do Liverpool. Como vocês viram aí, o time do Norte está sensacional, porém o do Sul também é sensacional. E vamos ver agora. E os representantes do Sul estão aqui no DC United. E olha só, 86 de ataque, 87 de meio campo e 83 de defesa. É exatamente igual aos times do Norte. É sensacional. No ataque temos o cara que faz gol pra caramba, Kane do Tottenham. De meio campo ofensivo, o Eriksen do Tottenham, que joga muito também. E pela ponta direita eu botei o Dele Alli aqui, que é outro cara espetacular. Mano, só tem gente espetacular, vou cansar de falar isso dos jogadores. De volante temos Fábrica e Kanté do Chelsea. E na ponta esquerda, o mito Hazard, também do Chelsea. Na lateral esquerda temos Alonso do Chelsea. Na zaga, Azpilicueta do Chelsea, Vertonghen do Spurs, Aurier também do Spurs e para fechar esse time maravilhoso, Courtois. Na reserva temos Aubameyang, que acabou de chegar no Arsenal, Ozil do Arsenal também, Mkhitaryan, Pedro do Chelsea, Dembélé do Spurs, Alderfield do Spurs também e Loris do Spurs. Temos outros jogadores aqui como Dyer, o Kolasinac, Davi Luiz e Bellerin. Agora que eu já mostrei para vocês os dois times aí do Sul e do Norte, vamos lá na Premier League e nos outros campeonatos e vamos ver quem vai sair melhor. Inclusive, bota aqui no comentário quem você acha que leva melhor, mano, porque olha, os dois times estão muito equilibrados. Já estou aqui no menu e vou direto na tabela pra gente ver, já tirar essa dúvida de cara. Olha só o DC United, a galera do Sul foi campeã da Premier League com 96 pontos. Caraca, os caras mandaram muito bem. Já o Chicago Fire, que é a galera do Norte, foram bem também, ficaram em segundo, né? Mas vamos ver a campanha aqui, ó. Pessoal do Sul, que ficaram em primeiro, tiveram 30 vitórias, 6 empates, 2 derrotas, fizeram 78 gols e tomaram 29. Total 96 pontos. Pessoal do Norte, 26 vitórias, 7 empates, 5 derrotas, fizeram 81 gols, fizeram mais e tomaram menos gol, tomaram 25. Porém, terminaram com 85 pontos. Então aqui os dois times já começaram mitando pra caramba. Na Emirates Cup, a galera do Sul novamente mitando muito. 3x3 na final contra o Manchester e ganharam nos pênaltis, mano.
Vamos ver se... Ó, a galera do Norte foi até as quartas, hein? Aqui eles não mandaram tão bem. Perderam pro Stoke City lá de 1-0 e foram eliminados. Então, já 2-0 pra galera do Sul aqui. Estão levando dois títulos já de cara aqui no nosso experimento. Carabao Cup agora sim, o primeiro título aí da galera do Norte. E olha só a final... Foi entre Norte e Sul, mano. Então meteram 2-1 ali e conquistaram um título. Então no placar de títulos, tá 2-1 pra galera do Sul. No campeonato mais importante, que é a Liga dos Campeões, olha quem foi campeão. Nenhum dos dois. O Bayern de Munique, o monstro da Alemanha, foi campeão e ganhou da galera do Norte na final. Ó, o pessoal do Norte que foi melhor, hein? O pessoal do Sul aqui foi eliminado pelo pessoal do Norte. Que bizarro, olha só. Nas quartas, vamos ver toda a campanha aqui. Nas oitavas de finais, o pessoal do Norte ganhou de 5-2 do Porto e foi para as quartas. O pessoal do Sul meteu 5-0 no Mônaco e foi para as quartas. Aí eles se enfrentaram, mano, olha que pena. E aí o pessoal do Norte ganhou de 3-2, passou para a semi, meteu 4-3 no Barcelona, porém perderam para o Bayern de Munique, né, que é um timaço também. Bom, vamos dar uma olhadinha nos artilheiros aqui dos campeonatos. O Hazard, representante do Sul, foi artilheiro pela Premier League. Também tem Davi Silva, que apareceu bem ali com 14 gols em terceiro. Lukaku, De Bruyne apareceram. Vamos ver se tem mais alguém. O Dele Alli em 11º com 13 gols. O Mané em 17º com 10 gols. Vamos ver se tem mais. Eu acho que acaba aí, hein? E foi isso aí mesmo. Então, bastante jogadores fizeram gols aqui na Premier League, desses times que a gente montou. Na Carabao Cup, o Vardy foi artilheiro. Davi Silva, da galera do Norte, meteu 4 gols, ficou em segundo, junto com o Hazard, do pessoal do Sul. Olha só, o De Bruyne apareceu bem também com 4 gols em quinto. O Agüero, 3 gols em sétimo. Também apareceu lá embaixo, ó, o Mané, com 3 gols, ficou em 14º. Vamos ver se tem mais algum representante desses times. Não, acabou por aí mesmo. E na Liga dos Campeões, quem foi artilheiro? O Messi, né? Um monstro. 10 gols aí, foi artilheiro. O Thiago ficou em segundo do Bayern de Munique. E o Kane apareceu bem aqui, representante do Sul, com 7 gols, ficou em sexto. Também apareceu o Hazard. O Hazard fez gol pra caramba na temporada, hein? Apareceu bem aqui também, ó. Ficou em nono com 5 gols. Vamos ver se tem mais algum deles aqui, ó. Fernandinho e Agüero fizeram dobradinha com 3 gols cada. E também o Davi Silva apareceu aqui com 3 gols em 22º. E foi isso. Bom, galera, vocês viram aí que no placar de títulos, o pessoal do Sul foi melhor, né? Ele levou 2 títulos na temporada contra 1 do pessoal do Norte. Mas agora chegou a hora da gente assistir esse jogo. E você já pode também botar aqui no comentário o seu palpite. Você acha que a gente assistindo aqui, quem vai levar melhor? Se é o pessoal do Sul ou o pessoal do Norte? Vamos lá agora. Autorizado, quem começa com a bola é o pessoal do Sul, quer dizer, do Norte, né? Vamos lá, vamos ver o que vai rolar. Vai vindo o pessoal do Norte com a bola. De Bruyne tabelou bonito, acabou perdendo pro Eriksen. Pode rolar um contra-ataque aí, hein? Olha só, Dele Alli tocou na frente pro Kane. Ele é muito bom, já levou no corpo. Se ele cruzar, vai ter o Eriksen. Demorou demais, pediu pra perder a bola, né? Fábregas carrega pelo Sul. Vai ganhando ali, ó, ganhou do De Bruyne na velocidade. Vamos ver, tocou no Kane. Kane devolveu. Fábregas faz o cruzamento, Dele Alli cabeceou! De Gea segura firme. Dele Alli podia ter dominado e chutado, né? Tava com espaço pra isso. Vem Alex Sanches agora. Toca no De Bruyne. Agüero. De Bruyne já deixou no chão ali. Sai de mais um. Toca no Salah, o monstro. Já fez a finta, vai bater, olha o gol! Tá lá o pessoal do Norte, sai na frente com o monstro, o mito. Salah, mano. Ele deixou o cara no chão, hein? Vamos ver o replay rapidinho. Eles estão comemorando muito aí, Courtois, coitado, não teve culpa, né? Courtois tentou ainda salvar, mas não teve culpa nenhuma. Linda jogada De Bruyne, ali ó, Salah, deixa ali no chão o jogador ali ó, o outro chegou no carrinho, não chegou a ficar no chão o Marcos Alonso, né? Só foi seco mesmo. E o Hazard tentou salvar ainda, mas não deu tempo, não deu, infelizmente não deu. Então 1-0 pra galera do Norte, deixa no Eriksen. Faz o cruzamento o Eriksen, De Gea segura firme, Fábregas. Dele Alli, tabelinha boa, Eriksen. Achou aqui o Kane, olha só, devolveu no Eriksen. Acho que é escanteio, hein? Quem vai pra cobrança lá é o Eriksen. Tem o Kane, cabeceia muito. Bateu aqui no primeiro pau, Salah tirou. Bola cai certinho no pé do Fábregas. Pode cruzar, olha o cruzamento. Hazard! Pô, parece que foi com o pé mole o Hazard, mano. Vai com o pé firme, Hazard, fazer esse gol. O pessoal do Sul quer tentar empatar o jogo. Kanté, meteu na frente. Eriksen e Otamendi, quer dizer, Kane... Otamendi ganhou. E olha só, bateu!
Que bobeada do Bailly ali no pé do Eriksen, mano. E o Eriksen, ele bate muito bem. Perdeu o gol, né? Podia ter chegado mais perto, enfim. O Hazard deu mole, o Salah ficou com a bola. Tocou no De Bruyne. De Bruyne já sai do primeiro, carrega, tocou aqui pro Agüero, bateu! Acho que o Courtois salvou, hein? Bateu o De Bruyne, foi lá no Courtois, segura firme. Olha só o Sterling, Marcos Alonso roubou, deu mole, Sterling ficou com a bola, Agüero devolveu no Sterling, já joga na ponta, vamos ver se ele vai... Nossa, saiu no meio de três, tocou atrás no Pogba! Bah, Pogba, bah, Pogba, isolou. Hazard tá no outro lado, né? Vai indo pra cima da marcação, Hazard conseguiu sair, tocou na frente, Azpilicueta tentou chutar de... De Gea fica com a bola. O que o Azpilicueta tá fazendo lá na frente? Estão apavorados, pessoal do Sul, querem empatar o jogo. E acaba a partida, tá aí, galera, ó. O pessoal do Norte ganhou. Bom, espero que vocês tenham gostado desse experimento. Deixe aqui no comentário sugestões de outros experimentos que vocês queiram ver. Eu sempre tô lendo tudo aqui, então pode deixar que eu vou dar aquela olhada. Não esqueça de deixar o seu like, é muito importante também. E se inscrever no canal. Tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau!